2018 eu entrei no Poli. E aí é uma atividade que te exige flexibilidade, né? Então, grande parte dos movimentos ficam mais bonitos se você tem flexibilidade, flexibilidade perna. Mas eu nunca tive uma rotina de treinamento. E aí eu comecei a ver os vídeos da semana mesmo, ver o pessoal que participou do T8S, ver. E isso foi me falando assim, gente, eu acho que tem método aí por trás, sabe? Eu acho que dá pra fazer. E aí tem aquilo, você falar que são 5 minutos por dia. E o que eu comecei a pensar, gente, é um negócio que é um protocolo que eu consigo encaixar na minha rotina. E aí fui muito, muito certinha com o protocolo. Por mais que muita gente fale, ah, mas é um alongamento, ah, é só uma abertura. Era o que eu queria. E querendo ou não, é um aprendizado também, sabe? É aprender mais sobre você mesmo, sobre seu corpo, sobre seus limites. E isso é muito bacana. E isso eu acho que, tipo, pra aprender coisas novas é algo que eu quero trazer pra minha vida também, assim. Foi uma experiência muito bacana. Porque é muito mais difícil você ser disciplinado no abstrato. Então eu falava assim, tenho vontade de treinar flexibilidade todo dia. Mas eu vou treinar o quê? Fazia um alongamento que eu gosto, depois ia pro Instagram, aí fazia mais não sei o quê. Você não consegue ter o foco, assim. Quando você consegue definir, tipo assim, ah, vou faz um planner, sabe? Que é o que a gente usava, assim. E aí eu acho que é isso do teu EQS também. Define qual que é o horário que você vai fazer seu treino e fala assim, esse é meu horário de fazer meu treino. Porque aí com o tempo é aquela coisa do hábito mesmo, vira hábito. E aí você já nem pensa mais. Você já, por exemplo, eu termino de trabalhar e já falo, tenho que fazer meu alongamento. Porque é o que eu faço, assim. É difícil começar. Eu acho que até mais difícil que começar, porque o começo é sempre empolgado, é difícil vencer essa primeira barreira dos primeiros dias, assim. Mas a partir do momento que o negócio entra na sua rotina, vai se tornando muito mais fácil. Às vezes estava doendo, mas eu pensava, é um minuto, vai passar, respira, vai dar certo. É outro minuto. Vive aquele momento, tira aquele momento ali de atenção plena, faz o seu negócio e funciona, assim. E se respeita, se entende também. Isso que você tá falando, tipo, ah, se você é uma pessoa não disciplinada, sou eu, assim, eu já sei quais são meus gaps, isso a gente faz também no T8S, né? De ver o que que são seus pontos fortes, o que que não é. Trabalha no seu ponto forte pra suportar o que não é seu ponto forte. Então, sei lá, eu sou comprometida, então usa isso pra te ajudar na disciplina. Eu tenho muita energia, então usa isso pra te animar a fazer. Eu acho que é isso, assim.